E aí, pessoal, aqui quem fala é o Japa, é? Estamos aqui em Itambé. Olha só onde a gente veio parar aqui, ó. Obra terrível, cara. Barro, barro, árvore. Vocês vão ver agora. Para entrar foi complicado. Agora para sair eu já podei algumas partes. Vamos aqui descarregar. Itambé, Paraná. Olha só, fechado na árvore, hein? Aí, Balseiro tem um troço no coração, você tá é louco. Como é que Balseiro vai ser feliz com essas árvores? Não tem como. E carro de um lado. Tem que tirar um fino. Essa árvore aqui, ó. Ela riscou já um lado do baú. Mas ela vai riscar o outro aí, ó. Aí, ó. Olha o barulho dela riscando, ó. Ai! Ai! É uma coisa, né? É uma merda. Ai! Ai, peguei o retrovisor do rapaz desse lado aqui. Quase! Ui, tirei uma fina do retrovisor. É louco. Aí, esqueci do outro lado. Tinha mais uma ervinha. Vocês veem? Pensa que a rapadura é doce? Ela é doce, mas é durinha. Tem que ter um dente bom pra mastigar. Isso aí, tá ganho. Eles já estão podando aí, ó. É. Pra acabar, menina. Pra acabar. Olha só. Que coisa, né? Como é que pode? Chega perto das eleições. É isso que dá, ó. Prefeito quer mostrar serviço e começa a fazer um monte de coisa. A rua de baixo não dá pra passar porque o fia da mãe. Filha da mãe tá com. Fechou a rua, papou um asfaltinho ali, meia tigela ali. Aqui tá essa muvuca aqui da árvore aqui. Pra acabar, seu prefeito, pra acabar. Por que não pode essa merda aí todo mês ou a cada 3 meses? Aí não tem esse prejuízo aí todo aí. Isso aí, galerinha. Ai, tinha lombado que nem vi. Eu vou descer nessa daqui. Vamos ver que bicho dá. Opa, pegou uma árvore ali. É nóis. E a gente vai destrinchando aqui, ó. Aí, ó, golzinho parado bem na esquina, né? É beleza, né? O Japa vem, rabera nele. Aí o cara é ruim. Aí, ó, pegando a antena. Vamos que vamos. Vamos curtindo aí, ó. E também, achei que também ia ter um monte de caminhão daquele leite também. Quem é do sul aqui sabe qual é o leite também. Pracinha, show de bola, pracinha aí, ó. Não sei se aqui é o centro. Sei que a rodovia termina aqui, ó. Aí aqui já é a rodovia, ó. Vamos que vamos. Vou botar agora pra acelerar. Tem uma agendada amanhã. 11 volumes agendado pra amanhã. Em Paranavaí, estamos tranquilo. Agora é 3h30.
3:15. Pneu cheio de barro, agora começa a soltar o barro. Barulhinho do barro soltando. Tac, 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 tac. Chegada da cidade aí, a cercada de árvore, não? Chique no último. É. Pensa que são fracos, são nada. E o milho? Ah, será que tem milho? Aí, ó. Coisa mais bonita o milho, né? E o motoqueiro andando a 40, vamos ver. 45 por hora, né? Bem tranquilo na rodovia, 45 por hora, né? Ah, pra que pressa? Pra que pressa, né? Ele tá com a vida ganha, né? Você não pode andar a 40 por hora, né? Depois o cara bota pra cima dele. Daí a caminhoneira é pau no cu, né? É. Olha só, agora aumentou, foi pra 50. Tá aumentando, 60. Ah, o que ele queria ver, acho que ele já viu, né? E aqui não vai dar, vem um carro lá, não vai dar pra ultrapassar o Zezinho aí. Ultrapassar o Zezinho agora. É agora que eu já ultrapasso o Zé. É nóis, pronto, ficou já. Agora ele acelerou, ó. Botei a 80, agora ele acelerou, tá ali grudado na traseira do caminhão, né? É brincadeira, motorista, é brincadeira. E é isso aí, galera. Mostrar aí como é complicado entrar em algumas ruas. Muita árvore, danifica muito o baú. É, na empresa existe algo que eles falam. O baú pode ser danificado, menos a cabine, né? Então a gente tenta evitar a cabine e o baú a gente não liga tanto, né? A empresa sabe que os lugares que a gente entra aí é meio complicado. Mas na empresa, cortar pneu, bater a parte da cabine, aí é bucha, hein? Aí eles botam pra rua mesmo. Teve um amigo nosso aí que entrou na empresa aí e trabalhou um mês. Bateu 3 vezes, cara. Pá, cara. Levou um azar que deu 3 raladas na cabine. Daí botaram ele pra rua. Ficou só 3 meses e botaram ele pra rua. Em um mês ele bateu 3 vezes. Daí só ficou a experiência ali. Arranjaram outro e tudo de bom pra ele. Então o cuidado que a gente tem sempre é com a cabine e com o pneu, né? Beleza, então? Vamos ficando por aqui, então. Curtir um pouco de També. E agora vamos ali para Paranavaí, é o que liga. Um pouco da paisagem, tudo de bom.